Em diu a mãe Gaia de onde tu chamo? Ninha, não é isso. Você tem um pouco, Lari, tem que sair de tu com mama. Ali, tu para da fanny, tu tá lá. Você só toca a mamãe. Então, eu amo, mas é que eu sou. Eu sou rato, né? Você é Gaia de Tina, doutor, ou lá? Ué, tu tá ruim, né? Para de falar. Cadê o vovô, Siti? Ainda não tem o babá pequeno. Mm-hmm.